O Centro das Indústrias do Estado do Amazonas apresentou hoje um estudo para mostrar a importância e a efetividade da Zona Franca de Manaus. A denúncia mostrada pela TV em Tempo sobre as empresas que depositam diretamente no meio ambiente resíduos sólidos gerados por grandes indústrias aqui na capital também entrou em pauta. Bosco Saraiva, da Comissão de Desenvolvimento Econômico do Amazonas, tomou conhecimento das denúncias das empresas que estariam poluindo o meio ambiente em Manaus com o descarte irregular de resíduos sólidos. Ele explicou que a situação deve ser analisada com cautela pela SUFRAMA. A função da SUFRAMA, neste caso, é fiscalizar. Fiscalizar com muita rigidez aquilo que está na regra de preservação, até porque um dos itens positivos para o polo industrial de Manaus é exatamente a preservação do meio ambiente, é a preservação da floresta como um todo. O assunto entrou em pauta durante o encontro do Centro da Indústria do Estado do Amazonas. O desafio é sairmos dessa questão, dessa posição que estamos hoje de reação e partimos uma ação, para a ação. O estudo foi feito pela Escola de Economia de São Paulo da Fundação Getúlio Vargas. É que as nossas renúncias, elas não são porque o presidente de plantão é benevolente. Não, ele está na Constituição. Para que se acabasse, teria que mudar a Constituição. O já diferente, né, dos outros estados que recebem benefícios. Durante o encontro, o superintendente da Zona Franca de Manaus disse que a autarquia deve apurar as denúncias de agressões contra o meio ambiente. Faz parte da manutenção do nosso modelo justamente a parte da sustentabilidade, né? Então eu acho que tem que ser apurado isso daí, verificado, né? E tomadas as devidas providências, porque é de direito, né? O caso agora está aqui no Ministério Público Estadual. O promotor que vai cuidar do caso disse que vai analisar as denúncias da população que vive no entorno dessas empresas. Inclusive, aqui há denúncias também de outras empresas que estariam poluindo o meio ambiente com um descarte irregular de resíduos sólidos. Essas empresas, inclusive, podem ser fechadas. Na 18ª Promotoria de Meio Ambiente, nós temos 5 ações penais tramitando na vara do meio ambiente, né, onde nós responsabilizamos exatamente essa pessoa que está descartando o lixo em local indevido. Uma ação de crédito da Agência de Fomentos do Amazonas beneficiou empreendedores da capital com mais de 4 milhões de reais. Empreendedores concentrados. O motivo? A liberação de mais de 4 milhões de reais para ajudar 575 empreendimentos aqui na capital. A cerimônia de liberação de crédito foi realizada pela Agência de Fomento do Estado do Amazonas, a AFEAM. São taxas de juros competitivas de 6 a 10% ao ano, menos de 0,5% ao mês, com prazos flexíveis de 24 meses até 48 meses para pagar, dependendo do tipo de financiamento, se é para capital de giro ou máquinas e equipamento. A Mariane trabalha com confecções de roupas. É o segundo empréstimo que ela faz na AFEAM. Eu comecei já tem 7 anos e hoje eu sou uma microempreendedora e estou construindo uma loja junto com a ajuda da AFEAM. E creio que esse dinheiro aqui serve muito bem mesmo e eu posso estar abrindo, gerando emprego e renda para o meu próximo, né? Para evitar a inadimplência, a AFEAM vai contar com o apoio do Sebrae Amazonas, que vai ajudar esses 575 empreendedores a gerir o dinheiro com responsabilidade. É um crédito orientado, onde nós orientamos, damos capacitação para que realmente esse crédito seja aproveitado no que ele é necessário dentro da empresa. No evento também foi lançado o aplicativo da AFEAM, que tem uma funcionalidade bem simples. É só entrar no aplicativo, colocar CPF e senha e o cliente pode acompanhar as operações de crédito. O interior do estado também será beneficiado. Segundo a AFEAM, 1 milhão e 300 mil reais serão liberados para os municípios da Calha do Alto Solimões. Uma manifestação nacional contra a reforma da Previdência foi realizada por centrais sindicais. Aqui em Manaus, a concentração foi na Praça da Polícia. Quem tem os detalhes é a repórter Bárbara Mitoso. 7 centrais sindicais se reuniram na tarde desta sexta-feira aqui na Praça da Polícia para fazerem uma manifestação contra
a reforma da Previdência. Eles acreditam que essa manifestação, que é nacional, possa chamar a atenção dos parlamentares que estão analisando essa PEC. Eu vou falar agora com o Berenício Lima, ele que é secretário de organizações da CUT. Seu Berenício, quais são as reivindicações que vocês estão fazendo aqui nessa manifestação? Olha, essa manifestação ela iniciou pela parte da manhã e nós estamos dando continuidade. Uma das reivindicações são, vamos contra essa proposta do governo federal da reforma da Previdência. O governo precisa ter mais austeridade na cobrança de quem deve. Teve uma CPMI em 2017 no Senado que comprovou que tem uma grande parte das empresas, a maioria, recolhe dos seus funcionários e não repassa para a Previdência. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Bárbara. No próximo bloco, neste Dia Mundial da Água, você vai conhecer as poucas fontes preservadas aqui na capital. É já, já.